Ministério da Justiça e a Advocacia Geral da União, em parceria com o governo da Suíça, conseguiram repatriar cerca de 10 milhões e 700 mil reais, mantidos pelo ex-juiz Nicolau dos Santos Neto em bancos suíços. De acordo com o Ministério da Justiça, o valor recuperado é recorde e teria sido desviado das obras de construção do Tribunal Regional do Trabalho em São Paulo e teria origem também em atos de corrupção. Há 13 anos, a cooperação jurídica internacional entre Brasil e Suíça tentava reaver esse dinheiro. Agora, os valores serão transferidos para a conta única do Tesouro Nacional. De Brasília, Daniela Almeida.